A situação do Catolé com a chegada da água do 12 de dezembro até o ponto certo. Tá indo saindo das casas, que desesperador, meu Deus, não tem como, cadê Cal? O documento de Cal, a mãe disse que tá lá dentro da casa. Cadê Cal? Não tem como salvar mais o documento. Cadê Cal? Ô Cal, ó, a mãe disse que teu documento ficou lá dentro da sacolinha, tu sabe onde tá. Vê se tem como salvar teu documento. Correndo. Vamos lá na festa de lá dentro. Mãe disse que tu sabe onde tá a sacolinha. Meu Deus do céu. Olha o rio onde que tá. Jesus amado. Ainda bem que Dona Hora não tá vendo isso, hein? Eu tive que vir aqui pra mostrar pra Vitória como que tá. Ele tá pensando que a água tá pouca. Desespero. As casas lá de baixo, a água já tá no meio da... Meu Deus do céu. Que desespero. Itapetinga, gente. Itapetinga, o que tá acontecendo? É aqui em Itapetinga que tá acontecendo isso aqui. Jesus amado. Que desespero. Meu Deus. Quem tem lugar pra ir? Quem não tem? Quem não tem lugar pra ir? Quem não tem lugar? Olha, você já tá indo lá, Ana. Ô, Ana, você já tá... Olha, Dava, como é que tá desesperador, as pessoas correndo pra cima e pra baixo com as coisas. E o rio transbordou. O rio transbordou, já tá chegando aqui, ó. Já tá chegando aqui pra cima da esquina, já passou aqui, virou um rio só. E aí, misericórdia, olha como é o desespero que tá isso, ó. Isso aqui já é da esquina pra cima. Já quase chegando aqui já perto da casa de Ilse. Nós tá tudo aqui na casa de Ilse, aqui no desespero. Olha a rua como é que tá de gente, ó, carregando as coisas. Minha mãe perdeu tudo já, lá na rua de mãe já alagou tudo, já perdeu tudo que tinha. Olha a situação disso, meu Deus do céu. É um desespero doido. Perdeu, teve perca total. Que eu tinha que pegar, só peguei isso aqui, agora o resto Deu perdeu. de aproveitar, aproveitou, né? Aproveitou, Colchão. Colchão. Aproveitou alguma coisa as coisas da geladeira, né? Deu pra tirar, não deu? Agora o resto nós perdeu tudo. O resto tirou. Tá todo mundo debaixo d'água. Aqui, tá? A situação não é boa não, viu? Ajuda! Eu tô pedindo socorro! Socorro, gente! Vocês não estão entendendo, não! O rio já levou o cachorro! Me ajuda! Eu não tô conseguindo, gente! Eu não tô conseguindo, gente! Me ajuda! Ai, vocês não estão entendendo, gente! Me ajuda! Tá tudo boiando! Eu não vou sair daqui sem ela! Eu não vou sair, gente! Eu tô falando que eu não vou sair! Eu não tô conseguindo pegar ela porque ela não quer deixar! Oi, eu cheguei aqui na rodoviária agora, esse pessoal mora aqui no fundo da rodoviária aqui, ó. Qual é o nome da rua, sabe? Aí não é rua não, é a antiga olaria. Aqui na antiga olaria, aí, ó, o cidadão, esse rapaz aí, tá desamparado, ele não sabe pra onde vai ainda não, né, irmão? Ninguém deu não parecer pra ele aí, velho. e repórter.blog